Aí, agora talvez eu já consiga, hein? Vidinha no vermelho. Aí, papai. Pokébola. Pokébola, vai! O certo seria todo mundo fazer isso toda vez que ganhar uma Pokébola, não seria? Em homenagem ao anime. Acho que aumenta a chance de captura também. Acho que sim. Você pode notar que funcionou. Pode notar que funcionou. É só uma confirmação. Vou tentar de novo. Vamos ver se consigo deixar ele na vida. Acho que vou matar ele, né? Tá muito fraco. Vou tentar um pouquinho mais pra frente. Tentar um pouquinho mais pra frente. Prende o Ember. O que a gente encontra aqui? Temos o Coelhito. Acho que eu vou matar o Coelhito, né? Ah, não. Vamos ver. Ó. Pokébola! Vai! Funcionou. Tá aí. Ciência está sendo feita. Comprovamos que gritar Pokébola vai. Quando você está jogando um jogo de GBA, funciona. Aí você diz: Mano, big gamer, mas não é bem assim. É só porque a vida já estava baixa e então, tal. Isso é só uma coincidência. Muito simples de explicar. Isso é chato. Chato. Tem razão? Tem razão. Mas continua sendo chato. Vamos entrar aqui. Pegar essa última Pokébola. Pega a Pokébola aqui. Não seja chato.